boa tarde ou boa noite, pessoal da Fábrica de Cultura. Tudo bem com vocês? Bem, vamos começar nossa aula. Eu sou o educador Rony Oliveira, sou da Fábrica Sapopemba e Curuçá, do período noturno, e dou aulas de contrabaixo acústico, tá certo? Bem, a minha aula de hoje vai ser sobre um assunto que sempre os meus aprendizes comentam comigo, né? E eu comento com eles também. E uma das coisas até que eu comento com eles a respeito é de que sempre vai acontecer isso. E que assunto que eu estou falando? É a confusão dos instrumentos. Né? Mas que confusão é essa? É as pessoas falarem que o contrabaixo é um violoncelo e o contrabaixo não é um violoncelo, tá certo? Deixa eu só arrumar aqui uma coisinha aqui, tá certinho. Bem, e o que é a diferença entre o violoncelo e o contrabaixo? Primeiro, a primeira diferença seria o quê? É o tamanho do instrumento. Infelizmente eu não tenho um violoncelo aqui, mas vocês podem ver quando nós voltarmos para fábricas, né? Que o tamanho do violoncelo é absurdamente diferente em relação ao contrabaixo acústico. O contrabaixo ele é bem maior que o violoncelo. Mas por que esse tamanho todo? Bem, por uma questão, né, de construção, obviamente, e do fato de que o contrabaixo ele é um instrumento que ele tem um registro de voz bem mais grave, bem mais profundo, né? Você pode ver que a caixa acústica dele é bem grande em relação ao violoncelo, tá? E o contrabaixo acústico, as pessoas confundem muito. Acho que o baixolão, aquele que a gente sempre vê nos acústicos MTV da vida, acha que só aquele é o contrabaixo acústico. E tem um outro instrumento que as pessoas associam como contrabaixo, que é esse aqui, ó. O baixo elétrico. Aqui, ó. Esse aqui é o meu contrabaixo, meus dois filhotinhos aqui, bonitinhos. Aqui, beleza. Então, as pessoas acham que só tem esses dois contrabaixos, ou contrabaixo elétrico ou contrabaixo acústico, que é o baixolão. Não é errado você dizer também, ou terminantemente proibido, dizer que o baixolão é só baixolão e não é baixo acústico. Mas esse sim, é o contrabaixo acústico. Esse aqui é o verdadeiro contrabaixo acústico, né? E esse aqui não é o baixolão. As pessoas chamam de rabecão, baixo de pau, né? Tem o que eu odeio, que eles chamam de trambolho. Não é trambolho. Contrabaixo não é trambolho. Enfim. E o baixolão é baixolão. O nome dele verdadeiro é baixolão. Mas as pessoas chamam de contrabaixo acústico. Mas aí é uma outra história. Mas enfim, a outra diferença do violoncelo para o contrabaixo acústico é a afinação. Antes de falar a respeito dessa diferença das afinações, vale dizer que esses instrumentos veio das orquestras, né? E aí com a evolução da música instrumental lá no século XVI, precisou fazer um instrumento, inserir um instrumento na orquestra, um instrumento que teria esses registros mais graves. Né? A gente acha que sempre vem do grave para o agudo, mas é o contrário. É do agudo para o grave. Né? O que é o novo é sempre um movimento descendente. Isso só, no caso, na música e na história que a gente está falando a respeito. Né? Então, falando nisso, dessa questão das famílias, das cordas, né? Cordas flexionadas, que por sinal, o contrabaixo tem o seu arco também. Cordas friccionadas já os instrumentos com arco, né? Esse aqui é o arco dragonete, tá? Arco dragonete
feito pelo contrabaixista Domenico Dragonetti, um italiano, mas as pessoas chamam de arco alemão. É engraçado, né? Arco alemão feito por um italiano, mas enfim, é outra história. E aí o que acontece? Ele tem uma diferença entre o arco francês ou o arco italiano, né? Que seria isso aqui, essa peça que nós chamamos de talão. Isso aqui é o talão, é onde que vai repousar a mão direita quando você vai tocar, tá? Com arco alemão, a gente usa essa posição, que é a mesma posição que você vai tomar uma água, né? E você vai escrever também, você vai escrever. E aí, com o arco francês e o arco italiano, nós pegamos diferente. O talão, ele é menor, mais ou menos mais desse tamanho aqui, até onde é que vai o meu dedo aqui, ó, tá bom? Nós pegamos desse jeito aqui, ó, tá bom? E com o arco alemão é diferente. Então, mudando aqui, ó, arco francês, italiano e arco alemão. Francês, alemão. Alemão, francês, tá? O mecanismo é esse aqui. Então, só fechando, né, esse assunto aqui do arco, né, corda flexionada, por causa do arco, tá bom? E voltando ao assunto das famílias, né, das cordas, precisou, né, ter esse instrumento onde houvesse esse instrumento para desenvolver o som mais grave. E aí, sempre tendo como exemplo as vozes humanas. Então, o que, que vai dizer? O violino seria soprano, as violas, as contraltos, os violoncelos, os tenores, entre tenor e barítono ali, né? E o contrabaixo é barítono e grave, tá? Gravão, tá bom? Então, se você até vê nas orquestras, sempre tem solo de violoncelo e violino, porque entre a voz masculina, a voz sempre solista, não sempre, né? Mas a voz principal, o solista é o tenor. E lá em cima, aqui, é a soprano. Então tem essas vozes aqui. E aí, por debaixo, tem os barítonos e as contralto. E aqui em cima tem as mezzo sopranos e as contraltos, né? Então, fechando esse assunto das famílias, né? Explicamos um pouquinho do que seria essa diferença. E aí a outra diferença é a afinação das cordas. Obviamente, violoncelo, as cordas são bem mais finas, né? São bem mais fininhas. E a afinação do violoncelo é diferente, tá? Vale-se dizer que quando a gente conta as cordas, é sempre do agudo para o grave, tá? De baixo para cima, tá bom? E aí a afinação do violoncelo é: primeira corda é a corda Lá, segunda corda é a corda Ré, terceira corda é a corda Sol, e a quarta corda é a mais grave, é a corda Dó, tá bom? E do contrabaixo moderno, né, moderno entre aspas, né, que aí já é desde o século XVIII para frente, que tem essa afinação, que a afinação do contrabaixo é: a corda mais aguda ou a primeira corda é a corda Sol, segunda corda é a corda Ré, terceira corda é a corda Lá, e a quarta corda é a corda Mi, tá? Mas, como o contrabaixo é um instrumento que teve bastante evolução e ele está em evolução até hoje, teve várias afinações em vários lugares do mundo também. Vários não, mas na Europa, vamos dizer, né? Na Europa teve vários países que usaram outras afinações, porque o instrumento veio das violas da gamba, né? E aí o que acontece? Tem a afinação vienense, obviamente, de Viena, na Áustria, né? Tem essa afinação que é Fá, Lá, Ré, Fá sustenido e Lá, né? Temos aí um contrabaixo de 5 cordas, né? E na Alemanha também teve afinação, uma outra afinação, que aí é a afinação que nós usamos até hoje, inclusive, que é a corda mais aguda e a primeira corda, obviamente, é a corda Sol, depois Ré, depois Lá e depois Mi.
E aí uma corda mais grave que é o si ou dó, vai de qual é o padrão da afinação, né? E o contrabaixo com essa afinação geralmente tem mais em orquestras, né? Para ter mais vozes agudas, principalmente nas peças de Beethoven, Mahler, sempre tem essa exigência de som mais grave, né? E também tem uma outra afinação que, em vez de ser a quinta corda a mais grave, a quinta corda é a mais aguda, né? Que é a corda Dó. E aí, né, esse contrabaixo é mais pro pessoal de jazz, que eles podem improvisar, né, e não ficar muito aqui no agudo, e tem mais notas, né? Conforme mais agudo, tem mais notas mais agudas quando você vai descendo, tá bom? Então, seria essa afinação. Vale ressaltar aqui a afinação do contrabaixo, essa afinação alemã que nós temos, é a mesma afinação do violino, porém é invertida, né? Do violino, a corda mais aguda é a Mi, depois a segunda corda é a Lá, depois a terceira corda é a Ré e a quarta corda mais grave é a Sol. Isso é invertido, tá bom? E tem uma outra afinação. Essa afinação foi usada mais pra frente, né? Que é a afinação solo, né? A gente tá falando de afinação orquestra, né? E aí agora a gente vai falar afinação solo. O que é afinação solo? Afinação solo é igual a Sol, Ré, Lá, Mi, porém ela é um tom acima, ou seja, é uma nota depois em referente, por exemplo, ao Sol. Então, se a nota na afinação orquestra é Sol, na afinação solo vai ser o quê? Vai ser um Lá. Então, se essa aqui é um Sol, vai soar Lá. Se essa aqui é um Ré, vai soar um Mi. Se essa aqui é um Lá, vai soar Si. Se essa aqui é um Mi, vai soar Fá sustenido. Opa, mas pera aí, Fá sustenido? Sim, Fá sustenido. Por que Fá sustenido? Porque se você for lá nas escalas, lá, né, o Dó, Ré, Mi, Fá, Sol, Lá, Si, né, o Mi e o Fá é semitom, então tem que ser um pouquinho mais agudo, tem que deixar um pouquinho mais agudinho, apertar mais um pouquinho a corda. E aí o Fá vai se transformar em Fá sustenido. E aí fechou o ciclo das quartas, o contrabaixo é afinado em quartas, certo? Bem, aí essa afinação... Por que afinação solo? Afinação solo é geralmente quando, principalmente, vai tocar um concerto, né, com piano ou com orquestra. Então, além da questão de que com a afinação solo você tem um som mais articulado, né? Você vai... E aí, com a afinação, a orquestra fica... Né? Mais um exemplo bobinho aqui, né? Fica o som... Não fica definido, ele não fica articulado, né? Articulado a gente escuta nota por nota, né? E com a afinação solo, você tem essa definição de nota, né? E ela vai soar mais e vai ter um som mais brilhante, vai ter um som mais aberto, né? E principalmente quando você tem um contrabaixo mais rebuscado, mais antigo, você vai ter o som mais aberto. E então a pessoa lá do fundo, lá que tá lá te assistindo, no seu recital, né, com uma orquestra, vai ouvir tudo que você está tocando, né? E é por isso que a afinação solo traz essa projeção de som, tá? O som é mais aberto, a corda é um pouquinho mais tensa, então vai soar bem mais, né? Isso quando a gente está falando que está com uma orquestra atrás tocando, né? O instrumento ele é grande, tem uma faixa grandona, tem uma caixa acústica grande, mas ele também não propaga muito som, né? A não ser que você, voltando ao assunto, a não ser que seja um contrabaixo que tenha um poder de som bom, né? Um contrabaixo antigo com um som imponente, né? Então, é isso. Seria mais ou menos isso em relação da afinação. E, pra terminar, né, tem também o jazz, né? Esse aqui, ó. Grande mestre. Charlie Mingus, tá?
também, meu LP aqui, tá? Tem o contrabaixo no jazz também, que aí é a afinação orquestra, né? É a afinação que nós usamos no... afinação meio que universal, né? Ele tem uma função também muito importante, mas aí é com pizzicato, tá? E solista também, bastante solista, né? Com pizzicato e com arco também, vale ressaltar que tem contrabaixistas como Paul Chambers, ele solava com arco, né? Improvisava, né? Então, vamos terminar a nossa aula aqui por hoje. Espero que tenham gostado e teremos mais aulas em breve, né? Até mais!